carro apresentava vários barulhos e tranco no câmbio. O cliente alegava, achava que era até o problema no câmbio. Pessoal, que eu vou mostrar direto o coxinho do câmbio para vocês. Ó, ia puxar ele aqui, olha isso aqui, ó. Coxinho totalmente estourado e ocasionando trancos no câmbio. Então, às vezes você pensa que é uma coisa e não é. Aqui a gente já fez a substituição dos três, né? E para o cliente ficar seguro. Porque achava que o carro estava com problema no câmbio, que ele ia sair e dava um tranco muito forte, só em saída. A gente suspeitou, fez diagnóstico eletrônico, câmbio tudo ok. E olha isso, pessoal. Coxinho totalmente estourado, tá? E era isso daí que o cliente alegava, batia, dava tranco mesmo por conta disso, né? Então, totalmente substituído, cliente satisfeito e problema resolvido. Se você tem esse problema, nos procure. Um abraço, até o próximo vídeo.